quer pegar geral, também não trava, tá ligado? Eu acho que o Guilherme gosta dela, sim. Só que eu acho que o Guilherme quer ter uma relação com ela que não tá funcionando mais. Já envolveu o sentimento. Então acho que no momento que mudou a relação, você tem que mudar as suas atitudes. Tenta saber da resenha ontem de Cristal e Guilherme. Eu comecei com o Guilherme, ele falou que tava lega, os dois iam estar livres pra pegar quem eles quisessem. Ah, tá bom. A Missipim falou agora que tava no banho da Cristal. E a Cristal falou que não. Na praia, a gente tava... Quando eu não sei, eu não vi. Tava aí, e eu me sinto à vontade de conversar com ela, porque daqui da casa ela é a minha melhor amiga. E sou muito sincera com os meus sentimentos, de, dizendo pra ela que se alguma das meninas se envolverem com o Guilherme, eu vou ficar muito magoada, eu vou ficar... Eu não sei o que eu sou capaz de fazer, eu acho que eu vou enlouquecer. E eu espero que tenha um respeito em relação a isso. Então, irmão, não tá, não dá pra entender. O novinho começa a ficar incomodado, porque... O novinho é amigo dos dois e, aparentemente, as informações estão muito diferentes do que ele estava recebendo. Então ele estava achando que um dos dois estava mentindo para ele. Vou botar frente a frente. Vou botar geral. Reunião geral. Vou botar frente a frente. Qual é de vocês dois? Porque um fala um, fala outro. Tá infectando todo mundo, bro. Já tá geral, meu irmão, comentando. Já tá, meu irmão, chato. Clima chato. Ninguém sabe o que pode fazer, o que não pode. Vai pegar a toalha do Rio, né? E dentro das mijadas, uma galera tá maluco? Reunião. Papo reto agora. Eu até sei. Cristal e Guilherme, o papo é o seguinte. Vocês tiveram uma conversa ontem no meio do churrasco. Vocês chegaram na conclusão que tá todo mundo lega, então, fé. Uhum. É. Certo? Sim. O que acontece? Hoje teve uma conversa, você e Mississippi lá em cima. Puta que pariu, eu vou me estressar. E aí você deu papo na Mississippi que poderia tá dando merda, tipo, se alguém, alguma da mina pegar, ficar de casalzinho, papapá, você Sim. iria se incomodar realmente. Uhum. É o telefone sem fim. Exato. Ninguém tem que entender. A minha relação do Guilherme sempre deu certo porque ninguém se meteu. Vou falar pro pessoal da casa agora, sem ser eles. Se alguém se envolver com os dois antes deles se resolverem, vai dar... Não, tá resolvido. Dá licença. Não, não, não. Dá licença. Dá licença. Não falei mesmo, não. Aí tu falou mesmo. Não falei mesmo, não, porque vocês se resolveram com a mesma mulher, parceiro. Não tá resolvido, irmão. Então vamos lá, Cristal. Vamos dar o papo aqui. Então é isso. Quando abre pra uma roda pra todo mundo opinar, dá... O meu papo pra ela ou pra ele ou pra ela é o mesmo. Só que você não pode dar um papo pra mim e outro pra ela ou outro pros outros. É mentira que ela não é nem perna curta, ela nem tem perna. Quem quiser pegar, pegue. Contanto que não me pegue, tá ótimo. E que se foda. Fui levantando aqui, joguei o copo mesmo, se voou na cara do Guilherme. Eu não entendi direito se ela saiu nervosa comigo ou se ela saiu nervosa com o novinho em Mississippi. Monete, respira, tá? Eu quero ir embora, eu quero ir embora. Não, você vai para o... Não, eu quero ir embora. Você vai para o... Isso pra mim não é amizade, pra mim isso é mau-caratismo. Você manda um papo pra ela? Não, você sempre fez. Eu mandei o mesmo papo. Não, você nunca fez. O mesmo papo pra todo mundo. Foi. Daqui é dois papos. Ele fala uma coisa pra gente, fala outra coisa pra Cristal. Porque na hora de me é maneiro, né? Na hora de falar um monte de... No meu ouvido é maneiro, agora na hora de falar pra todo mundo é amigo, amigo, sempre fica aqui no ouvido da Cristal. Quando eu cheguei aqui, você é uma criança, você é isso, você é aquilo. Não, agora eu vou defender a Cristal, sabe por quê? Não falei nada. Porque a mesma coisa que você fez aqui, você faz na frente de todo mundo. Não, mas ela faz isso tudo quando você chega, ela muda. Mama, se ela gosta de você, ela dá um papo pra mim. Ela gosta de você, ela me fala. Ele ainda tem a cara de pau de falar, ai, não sabia que ela gostava de mim. Guilherme, pelo amor de Deus. Nem chega perto de mim. Olha, a senhora sai. Fala, nem chega perto de mim. Falar com o novinho. Nem mas chega. Nem chega perto de mim. Eu quero que ela nem olhe na minha cara, nem fale comigo, que ela suma e desapareça. Porque eu vou desabotar com você. E você vai lá falar perto de mim pros outros. Sai de perto de mim. Eu não falei pra ele. Eu não quero saber, Mississippi. Pra quê, mona? Pra que a senhora tem que chegar agora? Fica lá e espera as coisas acalmarem. Rio Shore, toda quinta. Primeiro no Paramount Plus.